Então, gente, falar para vocês sobre minha mãe, né? Ela tinha um amuleto dela desde muito nova, desde quando eu me conheço por criança, né? Que ela era muito devota à Nossa Senhora das Graças, né? E ela carregava no seu pescoço uma medalhinha de Nossa Senhora das Graças e não tirava de jeito nenhum, né? Só tirou na hora da morte, infelizmente, né? E assim, esses dias eu tava revendo vídeos dela, né? Dela cantando, né? Assim, mesma praça que eu tenho um vídeo muito antigo com a minha irmã, e caiu do nada essa imagem, né? A mais antiga que ela usava, né? A medalhinha mais antiga que ela usava. E eu tô guardando nas minhas coisas de sorte, né? Pra dar sorte pra mim. Porque eu creio que seja o sinal dela, né? E é uma santa muito protetora essa, muito boa. Que ela rezava sempre e não tirava do seu pescoço por nada. Né? Então, aqui, né, gente, falar pra vocês uma lembrança que eu tenho da minha mãe, assim, boa. Pra relatar pra vocês, porque minha mãe era muito positiva. Assim, ela me acordava sempre na esperança, né? Sempre na esperança, dizendo: Acorda, Maria bonita. Ou senão ela falava, né? Acordai, acordai, acordai. Ou senão ela falava, né? Acorda, amiguinho, já estou aqui. Bom dia, amiguinhos, já estou aqui, né? E sempre brincando, de brincadeira, levando a vida na alegria, né? E daí a gente acordava assim meio desanimado, eu principalmente. E daí ela falava assim pra mim, né? Olha pro sol e agradece sempre a Deus. Fala: Oh meu Deus, obrigado que eu ainda tô viva, que eu tô nesse mundo lindo que Deus me deu, né? E assim, uma mensagem muito positiva que a minha mãe passava. Que eu acho que a gente tem que carregar dentro da gente assim mesmo. Sempre agradecer a vida. Ela dava muito valor à vida, né? E é isso.